Isso é Mari Fernandes. Hoje eu deitei na cama e vi diferença. Depois de uma semana de tanta ausência, o meu coração sentiu que tava acabando tudo que a gente construiu. Assim que terminou, você virou de costa e eu fiquei pensando, o que eu faço agora? Tô sentindo que acabou de vez. Acho que o amor que era dois tá sendo a três. Se você não tá amando mais do mesmo jeito, se tem outra alguém deitando no seu peito como eu deitava, depois que os nossos corpos na cama suava. Me avisa de vez, não fica me enganando, fala na minha cara se tá me trocando. Eu prefiro a verdade mesmo ela machucando. Hoje eu deitei na cama e vi diferença. Depois de uma semana de tanta ausência, o meu coração sentiu que tava acabando tudo que a gente construiu. Assim que terminou, você virou de costas e eu fiquei pensando, o que eu faço agora? Tô sentindo que acabou de vez. Acho que o amor que era dois tá sendo a três. Ei,